E suas memórias de South Korea e Vietnam. Uma excelente produção de sintetizadores nessa música. Leite União, que dá vida, saúde e alegria para você com a dica de hoje, hein? Se você está querendo curtir a natureza, o verde, além de constatar de perto a beleza dos animais selvagens, dê uma chegadinha no Simba Safari. Lá você poderá respirar no ar puro, descontrair os mistérios da... descobrir e desconstruir. Tá certo, é isso, né? Vai lá, dá, né? Uma respirada no ar. O endereço do Simba Safari é Rua Cursino 6338, fica aberto até as 5h30 da tarde. Simba Safari, uma grande opção pra hoje, hein? Faltando 23 minutos para as 4, lembrando que no topo da hora tem Reginaldo Leme nos bastidores da F1 Mundial. Daqui a pouquinho eu tô de volta depois dos comerciais. Dada no Play Center. Descontrair um pouquinho dos problemas da vida, né? Andar na montanha russa, roda gigante. Vamos fazer alguns programinhas que faz tempo que a gente não faz. Quanto tempo o Julinho não anda de roda gigante? Meu Deus, não dá nem pra lembrar. Diversões do Play Center. Boa sorte pra você. 2526543. Valendo um par de ingressos para o Play Center. 20 para as 4. Daqui a pouquinho o Reginaldo Leme na F1. Princess. Foi mais um lançamento da Full FM 1985. Say I'm your number one. We'll be right back.
14 minutos para as 4 da tarde. Parabéns aí, Dorival da Silva, Rogério André da Silva, o Maurício Lima Martins, Lauro Capelari, o Robinson Nascimento, o Elton Lúcio de Oliveira. Faturar cada um par de ingressos para o Play Center. Tem um prazo de uma semana para retirá-los aqui na Praça Oswaldo Cruz, 124, 17º andar no Paraíso. Play Center na cabeça. Everybody in Pool FM, happy birthday, and I want you to shake that funky thing. My wife, good for the gays.
all good for the gander. Oh, sailor. Here we go.
Beatles 89, the full dressy web all over. From head to toes, London style. Ready for the world, Atlantic Turning Princess, fechando o bloco mais quatro consecutivas sem comerciais. Os 89 da Pua FM. Faltando agora 2 minutos para as 4. Prazer enorme ter você aí na canhotinha, sempre sintonizando a gente aí, sempre demonstrando esse bom gosto musical. Rádio lançamento. Não sabemos para onde vamos, mas estamos indo. Sempre com a programação mais festiva de São Paulo. Vamos aí com o Reginaldo Leme agora nos bastidores da F1 Mundial. O que está acontecendo aí nas pistas do mundo? Pois eu volto com mais 4 para você. Prometo 4 finíssimas. Prometo até um bloco gravação a partir das 4 horas para você aqui. Mais um presente do Julinho. Vamos aí. Acelerando o seu carro. Gonna burn the light that you were sending me.
pieces of our ecstasy.